Loja S2 Magazine. Sua loja na internet. Isso. É que eles gravam bum, tá ligado? Que tipo, disparo de alarme. Os vizinhos ficam sem dormir. E felizando tudo. O que eu faço? Se eu nasci pra isso tudo, isso tudo nasceu pra vir pra mim. Hoje as naves desfilam e já tá tendo fila falando que eu contra. Esse aí já não tem coração. Eu gostei dessa vida de carro, sonho e mulher. Roda grande com perfil fininho, né? Tá ligado com ele? Vai andando e quicando e pá.